Alô, alô, chegou o carro do Teleamor. E olha aí, hoje a homenagem é pro Jefferson. Cadê ele? Ei, Jefinho. Ô, meu barrigudinho. Moção, é da Daiane. Que porra é essa, meu? Ô, Daiane, quanto é que tu pagou nessa merda? Tudo certinho com o computador, só que você vai ter que manter ele na tomada. Esse aqui é o Rickson, meu marido que eu falei pro senhor, faz telemensagem, né? Ele também conserta o computador. E ele fecha tudo super bem. Procure o Pacheco, lá na rádio. E o que você tá fazendo de bom? Perde a bola o Leonardo, agora passou a bola. Olha aqui, chegou o Maurício, perna direita nela, é gol! Me bota um microfone na frente que eu saio rasgando. Microfone? Toma um café aí enquanto eu tento dar uma consertada aqui. Ei, ei. Povo de Deus! Segurações aqui. Tá no ar, cara. Entrou ao vivo. Genial. E agora em diante, você chama Pastor Rickson. Nas ondas da fé! Quanto é que vão te pagar? A gente ainda não conversou sobre isso. Como assim? Olha aí, milagre! Solta a vinheta do milagre! R$2,00! E sua dessa espetacularização? Eu gosto. Deposita. Rio de Janeiro está um inferno de calor. Deus não gosta desse negócio de inferno. Vou leiloar as gravatas do pastor Weder. Você é uma revolução! Pacheco, o que está acontecendo? Quem são essas pessoas? Vem um monte de gente, um monte de fiel. É a glória. Ergue a cabeça, limpa a bunda e vai lá e você vai arrebentar com ele. Você congrega aqui com a gente? Congrego gostoso. Nas ondas da fé. Existirá em toda a raça e engrandecerá. Eclesiastes. Eclesiastes do caralho, que isso aí é Lulu Santo, cara. Breve nos cinemas.